Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Estamos unidos nesta hora sagrada. É o Brasil que se ajoelha. É o Brasil que faz o pelo sinal da Santa Cruz. É o Brasil que saúda Maria Santíssima e invoca o menino Jesus de Praga na certeza da misericórdia divina. Trouxemos hoje uma bela poesia, tradução de Maria Elisa Colbert, O Túnel da Vida. Estas belezas de tanta expressão espiritual. Quando além caminhamos por sombrias áreas de dúvidas e mágoas, ofensas e atroz desespero, conforto excepcional teremos se lembrarmos que isto é apenas passagem para o verdadeiro. Assim como depois da noite vem o dia, não raro há escuro túnel parecendo a vida. No fim, há uma paisagem em luz resplandecente, pois como tem entrada, os túneis têm saída. Devemos meditar sobre essa poesia nas horas em que sentirmos que estamos dentro de uma dificuldade, porque, se na dificuldade entramos, também dela teremos que sair pelo poder da fé. Não precisamos implorar a Deus por qualquer coisa, mais do que uma criança precisa implorar ao seu pai humano pelo pão de cada dia. Quando oramos o pão nosso de cada dia, dai-nos hoje, as palavras pão de cada dia significam todas as necessidades diárias: alimento, vestuário, descanso, orientação, saúde ou qualquer que seja de que necessitemos num certo momento para cumprir o nosso potencial divino e para exprimir mais de Deus em nossas vidas. Quando oramos com gratidão, sabemos que Deus é o nosso suprimento imediato, constante e infalível. Abrimos o caminho em nosso consciente para que o suprimento de Deus se manifeste. Tal oração varre todos os pensamentos de medo, varre todas as dúvidas e ansiedade. Ela focaliza nossa fé em Deus e afasta nossa atenção das aparências e dirige à fonte invisível de todo suprimento. Quando as necessidades se manifestam em nossa vida, lembremos-nos de que não precisamos implorar pelo bem, antes tendo sempre em mente a compreensão de que Deus é a fonte infalível do nosso suprimento. Abrimos o caminho para as respostas às nossas orações. Em Mateus, capítulo 6, versículo 11, encontramos o pedido sublime que venham ao encontro às nossas necessidades, uma belíssima oração de súplica. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. E assim pensando, nesta hora em que se forma a grande corrente do pensamento, vamos invocar o menino Jesus de Praga, na certeza de que, quantos estejam necessitando de uma graça ou mesmo de um milagre, hão de alcançá-los pelo poder da fé que remove montanhas. Ó Jesus que dissestes, pede e receberás, procura e acharás, bata e a porta se abrirá. Por intermédio de Maria, vossa sagrada mãe, eu bato, procuro e vos rogo que minha prece seja atendida. Ó Jesus que dissestes, tudo que pedires ao Pai em meu nome, ele atenderá. Por intermédio de Maria, vossa sagrada mãe, eu humildemente rogo ao vosso Pai em vosso nome que minha oração seja ouvida. Ó Jesus que dissestes, o céu e a terra passarão, mas as minhas palavras não passará. Por intermédio de Maria, vossa sagrada mãe, eu confio que minha oração seja ouvida nesta hora de tanta expressão para um povo cristão, quando todos saúdam Maria Santíssima, na certeza de que, nas bênçãos divinas, todos encontrarão, dentro da própria vida,
O encanto de viver. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.